esperem pra explodir a biblioteca. Vou entrar. Puta merda! Will! Ele já foi. Pro saguão. Pro saguão. Meu tempo tá acabando. Por quê? Por quê? Quem é ela? Ela sabe, sobre a ruptura. Eu confio nela. Bom saber que você confiou em alguém. Por quê? Quem é ela? Ela sabe sobre a ruptura. Eu confio nela. Bom saber que você confiou em alguém. Will! Isso é uma loucura. Não custa nada tentar. Custa sim. É por isso que não posso arriscar ter você como inimigo, Will. As coisas não precisam acabar assim. Não podemos deixar isso acontecer. Nunca vou parar de tentar. Levei anos para aceitar o que precisa ser feito. Mas não temos tempo. Will! Ele já foi. Pro saguão. Pro saguão. Por quê? Meu tempo tá acabando. Quem é ela? Ela sabe sobre a ruptura. Eu confio nela. Bom saber que você confiou em alguém. Pensa nisso. Você não sabe o que tá em jogo. Sei exatamente o que tá em jogo. Por isso... Will! Isso é uma loucura. Não custa nada tentar. Custa. Atira. Eu não queria que fosse assim. Merda! Vamos, temos que ir. Jack! Me salvou. Bem-vindo de volta. E aí, Will? Um presente. Medida de resposta. Como? Oh, Jack. Will! Vamos! Anda, Will! Vamos! Tava com a Monarch o tempo todo. Ela funciona. Você veio do futuro. Por mim. A ruptura não foi resolvida? Ainda não. Isso funciona. Em teoria, sim. Vamos para a máquina do tempo. E voltar para o momento de onde você veio. Não. O futuro não. É o único Vamos jeito. Vamos interromper a ruptura aqui. Neste tempo. Agora. Me escuta, Jack. A ruptura não foi resolvida no tempo de onde veio. Qualquer tentativa vai dar tudo errado. Pessoas vão morrer, Will. Você não viu o que acontece entre hoje e o futuro? Não, mas você viu. O que você fez
Criou uma cadeia de eventos que não pode ser quebrada. Olha, a gente e não se sabe... pudesse ser quebrada, arriscaria o mundo inteiro. Temos uma única chance. Isso é importante, Jack. Olha, eu sei que é importante, ok? Conforme-se, Jack. Sabe, tudo que você fez para chegar neste lugar é necessário. Acredite, o passado está definido. Mas o futuro não é... Tá. Temos que ir. Por aqui. Se o que você disse é verdade, então como eu te salvei? Eu te vi morrer, Will. Pensa, Jack. Você nunca viu minha morte física, não é? Não, eu vi um telhado caindo em cima de você. O que criou uma ilusão da minha morte e te trouxe aqui para garantir que aquilo continuasse sendo apenas uma ilusão? É um ciclo. Se o tempo é um ovo, olha, então... Olha, sem metáforas de ovos. Precisamos sair daqui e ir até a Bradbury. A Bradbury, aquela piscina antiga na qual eu... Eu sei o que ela é. Se abaixa. Vem aqui. Rolou uma carnificina aqui. Preciso tomar um ar. É bom os limpadores chegarem logo. Espera. Espera irem embora. Olha, eu sei que é informação demais pra cabeça, mas o fato de que você conseguiu me salvar e ainda manteve a ilusão da minha morte prova ainda mais o que eu tô dizendo. O passado continua intacto. Nada muda. E prevalece o princípio de autoconsistência de Novikov. Ah, ótimo. Depois comemoramos com um toca aqui. Tá bom. Vamos salvar o mundo primeiro. Vem. Vamos lá encontrar a escolta. Ok, eles já foram. Vamos lá. Que estranho você ter esperado. Parece até que você tá me ouvindo. Olha, da última vez em que não dei ouvidos a você, ocorreu a ruptura. Tô bem disposto a seguir as suas ordens. O meu irmão não fala desse jeito. Eu sei. Tem uma porta por aqui.
Esse é o caminho mais rápido para o estacionamento. Não podemos arriscar ajudá-los. Sei o que acontece se a gente... E ainda vai acontecer, Jack. O que eu falei naquela hora era sério e não existe nenhuma exceção. Se você cair na tentação de tentar mudar o que não pode ser alterado, talvez vá tudo por água abaixo. Por favor, Jack. O nosso futuro depende disso. Você disse que a Monarch estava com a medida de resposta esse tempo todo. Como? Por quê? O Paul estava usando isso como combustível para algum tipo de programa zoado de sobrevivência. Oh, eles devem ter reaproveitado tudo como um regulador local do campo de Crono. Tanto a doutora Amaral quanto o Dr. Kim assumiram cargos na Monarch. Agora acho que entendo por quê. Temos que ir embora, Jack. Não dá pra arriscar ser visto aqui. Sim. Sempre achei que fosse a Betty Wilder que tivesse e protegesse a medida de resposta. Foi ela quem me avisou e instruiu a construí-la. Eu sei. Você conheceu ela? Ela tá ajudando? Estava. Ah, entendo. Vamos, este lugar não é seguro. Não podemos parar aqui.
Vem, precisamos ir embora.
crossroads, and the night was hot and blue. I see Robert Johnson. Olha, eu sei que nunca contei nada pra você. É que quando comecei a trabalhar, você era tão novo e depois... Sempre torci pra tudo acontecer à sua volta sem um impacto pra você. É. Eu entendo. Vem, vamos pro futuro dar um jeito nessa bagunça. Bom, acabei de solucionar o grande mistério do táxi de 2016. Tomara que o Nick esteja bem. Seja onde estiver. Ou quando. Sei lá. Espera um pouco. A entrada está aqui. Ei, Jack, é melhor a gente entrar. Não é melhor ir rápido? Pronto. Tá trancada. Você escondeu a máquina aqui. Você nunca usou ela mesmo? Não, nunca tive coragem. Ainda mais depois que aquele homem saiu dela. Era o Paul. Ele tentou me matar. Droga. Tá emperrado. Jack, me ajuda. Precisa ser duas pessoas. Fala, pessoal da meia-noite. Aqui é seu companheiro, Bob. Escutem. Se tiver alguém no protesto da Universidade de Riverport, eu adoraria ouvir notícias. Ouvi umas coisas bem sinistras, então liguem aqui pro estúdio. Nós queremos saber tudo sobre o que está acontecendo. Tentei ligar pro pessoal.
Mais uma vez. Quando a Monarch veio buscar a máquina do tempo na universidade, o Paul estava preso dentro dela. Ele escapou indo pro futuro. E o que aconteceu lá mudou quem ele era. De alguma forma, ele encontrou minha máquina lá e usou ela pra voltar pra 1999. E fundou a Monarch. Ele escapou da Monarch e virou o que fez ele fugir. Que loucura. Eu nunca devia ter construído a máquina. Devia ter deixado isso bem quieto. Os lapsos vão piorar com muita rapidez. E tem alguma coisa neles. Em que sentido? Não sei nem explicar. Parecia um cara que eu já vi, mas de um jeito distorcido. Adoraria ver um desses. Pode apostar que não adoraria. Tudo se encaixa com perfeição demais. Que bizarro. Ei, lá vamos nós. Tá do jeito que eu deixei.
Espero que funcione. É. Beleza. Vamos pro futuro. Um pouco depois do momento em que partimos. Mas antes da ruptura interromper o tempo. Não sei, não. Eu tô preocupado com isso. Vai ser perigoso. É claro que é arriscado. A essa altura, o que não é? Tô querendo testar tudo isso. Então é assim que ela se parece. Jack, quando sairmos, vai ser um pouco depois do ponto em que você foi embora para me salvar. Vai ser nossa oportunidade, já que sabemos que pode funcionar, mas antes do tempo acabar de uma vez por todas. Talvez não tenhamos muito tempo. A Monarch tinha certeza de que seria a qualquer momento. E eles são especialistas. Meio que são mesmo. Eles roubaram tudo o que sabem de mim. Se preocupa com seu lado, que eu me preocupo com o meu. Beleza. Melhor assim. Que coisa incrível. Durante todos aqueles anos, nunca imaginei que fosse assim. É. É uma puta viagem. Olha só pra isso. O metaespaço. Quer dizer que ele é desse jeito? Como eu queria ter uns instrumentos comigo. Tem tanta coisa pra explorar aqui. Você não faz ideia, Jack. Ok. Ok. Melhor irmos embora. Aguenta firme, Will. Vou... Droga. O que foi que eles fizeram com a máquina do tempo? Fui drenado. Thank you.